E aí? Ai, ai. Fala, pessoal do YouTube. Beleza? YouTube. YouTube. Opa, continuando. Bem, se eu chegar matar os bichos. Bem-vindo ao vídeo detonado do Zelda PH parte 14, eu acho. Falei com esse miserável aqui. Ah, minha vida. Vejam também o meu novo vídeo detonado do Charuto. Você que é fã do você que é fã da Chiputa. Ah, criaturas mágicas. Não esquece de ver, comentem, avaliem. É isso aí. Opa, uma mulher peixe. Eu. Ai, ai. Nossa, puta que Joe. Vai capturar uma criatura pra colocar numa lagoa. Vou ver quanto tempo tem aqui. Ei, burrão. A piscina. Nossa, vai pegar, capturar a mina e deixar na piscina, mano. É foda. É só desse jogo, viu, mano? Cada uma. Ei, mano. Tem que matar aqui as serpentes. Então, tem que achar essa vadia aqui. Lá, onde ela tá. Meu Deus, onde ela tá? Esperem aí, por favor. Lá. Cadê ela, mano? Meu, que vaca, tio. Alê. Peixinho, aqui, ó. Ô, peixe maldito. Ô, meu Deus. Lá, filha da puta. Tombado. Bicho. Onde ela tá? Então, tem que achar ela. Achei! Ah, você fugiu. Vaca. Mas que vaca, mano. Então, você tem que achar ela. Ah. Pô, se você achar ela de primeira... Ah, te catei. Toma. Ai, né, safadinha. É, sou assim mesmo. Nossa, meu, humana. Perdão. Qual dos dois? Qual? Um? Ah, foda-se você, cara. Ai, viu, tá fudida. Se desse pra te matar, você tá fudida. Mais tarde, safadinha. Mais tarde, né, cachorro? Muita história minha vai contar pra você, fia. Daqui a pouco, mais tarde dentro da cabana, só no. Tenso, viu? Não, espera um pouco, filho da puta, vagabundo. Nunca ajuda em nada esse viado, esse Lingberg, mano. Ai. Então, só entrar na cabana de novo. Vai lá. Fala com esse bicho aí. Eu já ouvi você. Sim! O quê? Quer um tempo falta aqui? Ah, se meu coração vai ter. Foi na verdade, filho da puta, acredito. Ah, friado. Talvez você ache encontrou outro aventureiro como conversar. Sim, vamos ver. Fala com o Linkback aqui. Então. Oh, essa. No Nintendo 64, a fadinha é a nave, né? A nave, o nome da fadinha? É, tem a nave, tem a. Esqueci a nave, né? Eu acho que é a nave. Se você puder me ajudar. Fala com o Linkberg. Esse. PN, nunca ajuda em nada. Só. Nunca ajuda em porra nenhuma esse Linkberg. Bicha. E ou. Tá chegando. Lá. Olá, tudo bom? Então ele desapareceu. Bem, Intiação de linguiça da porra. Ai. Lé. Oxi, como ela apareceu aí, mano?
Ahá, finalmente conheci essa aí, meu sonho se tornar realidade. Pô, então você vai ganhar essa vai de pescar. É um ótimo Inter. Tenha ela para continuar no jogo. Fazendo depois de ajuda a ser. Safadinha, né? Achou aí, né? Ah, depois, mais tarde, só no. E eu vou gratinar. Detonado é tudo putaria. Então, vamos voltar pro mar com essa canoa maldita. É bom você pegar a esse item que ele dá, porque você pescando você ganha outro item para o seu barco, para a sua canoa, né? Que você não barco, uma canoa. Navegar. Lá. Vamos falar com esse. Fale com esse comerciante para você abrir sua conta no. Na conta no Bahia. Ó, uma peça pro barco. Você encontrou assim, opa. Opa, peraí, deixa eu ver uma coisa que tem aqui. Beleza. Compra a peça do barco. Você só pode personalizar voltando aquela pessoa lá que lá na ilha inicial. Voltando à ilha inicial, você coloca sua peça no barco. Aí ele dá um cartão. Quanto mais você gasta, mais você ganha. Quanto mais pontos você ganhar, melhor, beleza? Ai ai. Vamos pra rota. Vamos agora pra ilha. A ilha Sapo. A ilha. Você tá vendo que tem um ícone do peixe aqui, né? Eu acho que vai dar tempo, né? Não vou. Ai. Quando você ficar com a vontade de pescar, nesse ícone do peixe, tem um peixe aqui, você pode pescar. Cada vez que tem esse ícone no mar. Beleza? Oh, mano, muito louco a gaivota, mano. Esse jogo foi foda fazer, mano. Tudo bem que o gráfico é de bebê, mas vale a pena jogar, mano. Ai, ai, beleza, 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 beleza. Opa, o quê? O quê? Chama minha atenção. Tem uma ilha ali que não está no mapa. Como não pode ser? Olha aqui, Link. Ah, beleza. Aqui antes de ganhar a lousa, é um item bem importante. No próximo vídeo a gente vai dar uma olhada. O tempo está acabando, vou ficando por aqui. Comentem, avaliem, espero que vocês gostem. Gostaram ou gostem? Pra que se foda, cara. Vídeo detonado é meu. Tô indo nessa. Ah, só mais um tempo. Vamos ficar enrolando aqui até vocês. Tô indo nessa, tô indo, não, ainda não, espera, opa, tô indo na ilha desconhecida. Beleza, opa, que é isso? Música, ih, opa, beleza, ih. É, o que eu entendo, esperando o mapa, beleza, beleza, dá tempo ainda, dá tempo ainda, dá tempo ainda, dá, lá, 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 lá,